Fala pessoal, estou gravando aqui esse ventilador teto comercial da marca Novelli, modelo Tóquio. Esse ventilador, pessoal, eu comprei no ferro velho, ele está funcionando, porém os rolamentos dele estão bem ruins, eles estão meio travados e também está fazendo bastante barulho. Mais pra frente eu vou fazer a troca deles aí. Os rolamentos que ele usa é o 6213. Eu vi bem poucos ventiladores, pessoal, que utilizam esse rolamento, certo? Eu ouvi falar que tem um modelo da Singer que também usou esse 6203. As pás dele estavam bastante amassadas também. Eu tentei deixar elas o máximo possível alinhadas novamente. Não ficaram 100%, pessoal, bem difícil deixar elas alinhadas novamente 100%. Pode ver que ainda tem as ondulações aqui. Eu já estava sem aquela tampinha que vem aqui embaixo e também a canopla superior. A inferior, ela está bem ressecada. Vocês podem ver, ela está bem ressecada. E também está com essa parte aqui rachada. Eu não sei bem ao certo, pessoal, quantos watts de potência que ele possui. Mas eu acredito que é entre 130 watts ou mais, certo? O extrator dele é um extrator bem grande. Então, creio aí que ele tem, no mínimo, uns 130 watts de potência. Ele funciona em 110 volts, o capacitor dele é de 10 microfarads, certo? Funciona no modo exaustor, que é jogando o vento para cima, e no modo ventilador, que é jogando o vento para baixo. Aqui em cima do prato motor dele tem o ano de fabricação dele, certo? Que é 1985. Aqui a ligação dele, pessoal, tá uma ligação improvisada, certo? Eu mudei há pouco tempo de casa, e aí não fui atrás dos fios para poder deixar a ligação tudo certinho. Então aqui eu improvisei só poder gravar aí alguns vídeos. Então aqui ele vai estar ligado no modo exaustor, que é jogando o vento para cima. Ele faz um pouco do ruído, pessoal, um pouco não. Ele é bem barulhento até, certo? Principalmente esse aqui que ele está com um rolamento ruim. E a rotação dele também é uma rotação bem alta. Então ele acaba fazendo bastante ruído aí das pás também. Porém, pessoal, é um ventilador muito forte de vento. Ele venta muito bem. Então tá ligando ele aqui, então vamos lá. Mesmo com os rolamentos ruins, pessoal, ele trabalha numa rotação bem alta aí com o ventilador de teto. É um dos ventiladores de teto comerciais mais fortes que eu já vi, pessoal. Ele é muito forte na questão de vento. Então ele está no modo exaustor, que é jogando o vento para cima. E agora vamos ligar no modo ventilador, que é jogando o vento para baixo. Então, vamos lá. Para inverter a rotação dele, pessoal, é só inverter a ligação dos fios lá em cima, certo? E aqui ele está desligado. Então é isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo aí do Novelli Tóquio. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande abraço a todos e até mais.